Vamos continuar com as nossas aulas. Vamos dar seguimento falando sobre Sarasvati, Parvati e Lakshmi. Essas três deusas são as consortes de Brahma, Vishnu e Shiva e são a parte da trindade juntamente com eles. Vamos começar falando de Sarasvati. Sarasvati, ela é a deusa da sabedoria, a deusa do conhecimento. A palavra em si, Sarasvati, significa aquela que flui. Há uma íntima relação entre Sarasvati e o mergulhar na água, o correr de um rio. Que tipo de conhecimento Sarasvati nos dá? É aquele discernimento entre o que é real e o que não é real. A Sarasvati, ela é uma parte íntima de nós que nos conecta com a lei interior. Ela nos dá uma condição de contato com a chamada mente sátvica, que é a mente superior, a mente universal. Quando a gente vê a figura da Sarasvati, a maneira como ela é representada na mitologia hindu, nós vemos uma mulher muito bonita vestindo um sari branco. Sari são aquelas roupas típicas indianas, né? Que é uma espécie de pano, né? que tem um jeito próprio de ser enrolado no corpo. Então, a Sarasvati veste um sari branco indicando a questão da pureza. E ela traz nas mãos, de um lado, os Vedas, que representam o conhecimento, e na outra mão ela traz um japamala, que é um colar de contas usado na meditação. Por vezes também a Sarasvati ela aparece tocando um instrumento musical, indicando a sua relação com as artes e a música. Quais são os animais da Sarasvati? Bom, ela tem o cisne branco, que é um símbolo de discernimento, mas ela por vezes também está relacionada ao pavão, que é um animal que representa a criação. Aquelas cores variadas dele, indicando no caso aí a beleza e a variedade da criação. Outro aspecto que é muito rico, né, em Sarasvati são as joias. Isso nós podemos perceber em várias deusas hindus como uma indicação da unidade, né, do princípio da unidade. Porque o ouro ele aparece na forma de joias, como brincos, colares, pulseiras, mas o sentido desse ouro é para indicar a ligação com aquilo que de melhor existe, que tem a ver com a unidade da vida. Bom, nós falamos que a Sarasvati, ela tem uma ligação com a água. Há um costume na Índia de banhar-se em água simbolicamente como um libertar-se de impurezas. A Sarasvati, quando tem esse rito relacionado a ela, é no sentido de que banhando-se em água, se está banhando em conhecimento. E ao se fazer isso, liberta-se da ignorância. Então, o banhar-se em água é um símbolo de libertação de todas as impurezas relacionadas à ignorância. Qual o grande sentido da Sarasvati dentro de nós? A Sarasvati, ela nos faz ver aquilo que realmente somos. Ela nos dá discernimento. E é com essa intenção que buscamos o conhecimento, né? É para que no final de tudo possamos ter uma visão clara do que é real em nós, do que não é real. Vamos ver agora a Parvati. Parvati é a consorte de Shiva, é a sua Shakti.
Parvati, ela é chamada de deusa das mil faces, porque ela é a grande mãe, aquela de qual nascem todas as deusas. A Parvati, ela está intimamente associada ao princípio da fertilidade. Recordemos-nos que Shiva é aquele que tem o fogo ou a energia criadora. Então, não poderia ser diferente com sua consorte, não é? Ela é o grande útero onde as coisas são gestadas. Então, a Parvati, ela é a mãe de todos os deuses. E ela se desdobra em formas diferentes, em expressões diferentes de deusas, conforme a necessidade, conforme o processo de desdobramento e de evolução do próprio universo. Bom, sendo a Suprema Mãe Divina, a Parvati, ela é uma deusa que contém várias virtudes, não é? Ela tem várias facetas. Ela também é a deusa do casamento, também é a deusa da família, ela tem uma ligação com a beleza e é aquela deusa que acolhe, que cuida dos filhos, que os protege e os guia, né, mantendo-os no caminho correto. Então, a deusa Parvati, ela tem esse traço. Mas o fundamental dela, a adoração principal que se tem em relação a ela, é como deusa da fertilidade. Só para a gente completar, a Parvati é a mãe de Ganesha, o deus da prosperidade, e também mãe de Skanda, o deus da guerra. Vamos ver agora Lakshmi. Lakshmi é a consorte de Vishnu. Ela é a deusa da fortuna e é considerada como a deusa mais casta, de portadora de uma beleza sem igual, ao ponto de produzir um encantamento em homens, semideuses, deuses, demônios. A Lakshmi é uma deusa que é de uma beleza assim encantadora, né? Ela tem assim emana uma energia de preenchimento, de contentamento que é muito profunda. Em vista disso, ela é a deusa adorada nos lares, em função assim de ser a mulher considerada uma expressão de Lakshmi. Uma família próspera tem na sua esposa o elemento principal de equilíbrio e de produção próspera de filhos, de enfim, né? A mulher, ela tem como representante de Lakshmi o poder de manter uma família em equilíbrio e próspera. Bom, como dissemos, a deusa Lakshmi é a personificação da beleza, da fartura, da generosidade, é considerada a deusa da riqueza e da fortuna. Agora, vamos entender como é essa questão da fortuna que Lakshmi proporciona. A Lakshmi, ela tem um quê, um porquê, que tem a ver com a ausência de avareza. O que queremos dizer é, toda pessoa que quer prosperidade, que quer fortuna, ela precisa deixar a avareza de lado. A Lakshmi é uma deusa muito exigente e ela quer que o seu adorador tenha a capacidade de cuidar de outros além de si próprio, compartilhar a sua riqueza com outros, produzir bem-estar no nível do bem comum. Então, o que a Lakshmi ensina, o que ela coloca no nosso interior, é que a verdadeira prosperidade, ela vê o bem de todos. Ela não olha só para as próprias necessidades. Ela quer ver o bem chegando e beneficiando a todos. A Lakshmi, ela nos ensina que nós podemos nos sentir abundantes, prósperos,
mesmo em meio a pouca riqueza material. Nós sabemos que quantidade de riqueza não é um elemento assim, que indique uma prosperidade interna, uma abundância interior. A abundância interna é a que verdadeiramente importa. Então, assim, o tipo de prosperidade ou de abundância, né, que a Lakshmi proporciona é aquela que nos faz nos sentir ricos com o que temos, nos faz sentir preenchidos com o que a vida nos dá. Não importa que quantidade seja essa. E, mais que tudo, que possamos, dentro do que temos, olhar para o outro também, olhar a necessidade do outro. E buscar, então, um sentido de generosidade, de saber compartilhar aquilo que temos e que somos. Então, a Lakshmi, ela trabalha muito mais no sentido da abundância, né? Que, no sentido mais interno e psicológico. Se a pessoa tem isso no seu interior, se a Lakshmi está vibrando bem dentro dela, ela vai estar bem com o que tem. Ela vai ser feliz com o que tem. E vai perceber que a verdadeira prosperidade, a verdadeira abundância, é essa que é de nível espiritual. Okay? Bom, nós vamos dar uma pequena pausa e vamos falar agora sobre as deusas Durga, Ganga e Kali. Até já!